Olá, tudo bem? Hoje o nosso entrevistado é o superintendente da Codevasf em Alagoas, o Dr. Luciano Chagas, que vai nos falar sobre o trabalho da Codevasf em nosso estado. É daqui a pouco. Olá, tudo bem? Como dissemos a vocês, o nosso entrevistado hoje é o Dr. Luciano Chagas, que é superintendente da Codevasf em Alagoas. Tudo bem, Luciano? Tudo bem, Mozart. Tudo bem a todos os telespectadores. Estamos aqui, é uma grata satisfação estar no seu programa, um programa com uma altíssima audiência, para falar um pouco das ações da Codevasf no estado de Alagoas. Bom, Luciano, a Codevasf tem um papel muito importante nesse período, desde 1912, né? Desculpe, 2012, começou aquele programa Água para Todos, que foi atingido as metas, foi ultrapassado as metas aqui. Queria que você falasse um pouco sobre esse importante projeto que foi desenvolvido aqui em Alagoas. Pronto, nós recebemos uma demanda pela Codevasf em 2012 para instalação de cisternas de polietileno, com o objetivo de trazer água para o homem do campo. E o programa ele começou ousado, com a meta de 4.300 cisternas, mas ao final agora, após esse período, nós instalamos aqui em Alagoas 26 mil cisternas. Atingimos a meta graças ao empenho que a equipe teve, uma equipe competente que é composta dos nossos profissionais, e também pela ajuda das empresas terceirizadas e os municípios do estado de Alagoas. Nossa área de atuação pela Codevasf é 50 municípios, mas para o programa Água para Todos nós fizemos a instalação de cisternas em 28 municípios, totalizando mais da metade, totalizando 1.400 povoados e um total de 26 mil cisternas. Para você ter uma ideia, era uma meta do Ministério da Integração Nacional e do MDS, ao exemplo do município de Piranhas. Dentro dos cálculos pelo Ministério, era para ser instalado em Piranhas 3 cisternas. E o nosso trabalho de campo, a identificação, a busca ativa que nós denominamos, visitando todos os povoados e sítios, nós instalamos 463 cisternas. Quer dizer, o governo federal demonstrou uma acessibilidade muito grande para a demanda, sim, né? Sim, sim. Tanto é que toda a nossa reivindicação, a equipe de campo, a coordenação do programa, que eu aproveito a oportunidade para parabenizar toda a equipe, foi um trabalho muito eficiente e nós conseguimos atingir essa meta. E hoje a população, cerca de 180 mil pessoas, está recebendo hoje água de qualidade em suas residências. Graças a um trabalho feito de levantamento, vocês fizeram trabalho de campo, né? Vocês foram à frente para saber realmente qual era a demanda. Trabalho de formiguinha e um trabalho em loco, né? Alguns programas, infelizmente, o pessoal faz de binóculo. E a gente fez em loco. Visitamos povoado por povoado. Nós temos uma empresa contratada com cerca de 40 profissionais da área da assistência social, da área da técnica agrícola, da área de engenharia, para identificar a necessidade, preenchemos os formulários, conseguimos levar a demanda para o governo federal e o governo federal fez essa instalação aqui de 26 mil cisternas, volto a repetir, que foi um avanço muito grande. Para você ter ideia, a Operação Pipa no estado de Alagoas, às vezes, tinha problema porque tinha água, tinha a Operação Pipa em andamento, mas não tinha onde armazenar. E essa cisterna ela veio com uma tecnologia muito boa, é uma cisterna de polietileno, com a capacidade de 16 mil litros de água, e eles recebem um curso a família beneficiada recebe um curso de capacitação de como utilizar essa água para beber, né, e para consumo humano, né, para que ele possa... Dá quantos dias 16 mil litros para uma família de 5 pessoas, vamos dizer? Olha, a gente faz um cálculo que uma pessoa ela consome por dia 20 litros de água. Né? A gente faz um cálculo, se ele usar dentro das técnicas que nós indicamos, ele chega a passar de 4 a 6 meses com esse volume de água, tendo acesso à água potável. E qual era o quadro que se tinha assim, antes dessas cisternas que o governo federal trouxe através da Codevasf para Alagoas? Olha, quando a gente chegava às residências, além dele não ter o acesso à água, a gente via muito problema de desnutrição, a gente via muito problema de saúde pública por principalmente, conta principalmente, né, por causa da água que eles consumiam. Eles consumiam água de barreiros, né, de barragens, água que não tinha uma fonte segura, e essa água ela é
captada por um sistema de captação de água de chuva, né? Onde ela recebe também um treinamento, tem uma pastilha onde ele coloca. Em alguns casos eles filtram também, tem uma bomba que faz com que a gente consiga tirar a água dessa cisterna. E assim, foi um trabalho muito bom, muito eficiente, uma equipe que trabalhou... começou no governo Lula, né? Em 2012. 2012. Finalizamos agora, a nossa meta, logo no início do programa, era de 4 mil e poucas cisternas, e fomos mostrando a demanda que foi aparecendo, visitando os municípios, pegando parcerias, criando comitês gestores que para evitar que houvesse uma intervenção política grande, a gente chegava na cidade, criamos comitês gestores com pessoas da igreja, com pessoas da sociedade civil organizada, com presidentes de associações, com presidentes de sindicatos, com a participação efetiva das câmaras de vereadores, das prefeituras municipais, para a gente dar um nome a um programa que é Água para Todos. Né? Algumas pessoas aí às vezes reclamam que não se encaixava no programa, mas a gente procurou visualizar e seguir as normativas do programa, que era para levar água para as pessoas de baixa renda. Vocês procuravam saber na própria comunidade qual era a necessidade, quem realmente estava precisando da cisterna e dessa água tão importante para a vida deles. Né? Sim, você tem ideia, um caso específico de Itaipu, município de Itaipu, onde o índice de desenvolvimento humano é muito baixo. Lá teve famílias, teve um rapaz que a gente, pelo raio que a gente necessitava para a instalação da cisterna, a gente chegou para ele e disse, olha, você não vai ser possível você ser atendido porque você não tem área para a instalação da cisterna. E a necessidade dele era tão grande que ele derrubou um quarto da sua casa, né? Um quarto que dormiu os filhos, para poder instalar esse equipamento tão importante naquela região. A questão de sobrevivência, na verdade. Questão de sobrevivência. Água é vida, né? Água é vida. E água de qualidade, como tem hoje, porque antigamente... Eu me lembro, eu trabalho com um jornalista do interior há mais de 20 anos, os carros-pipas não tinham nem controle, né? Era água bruta mesmo, sem tratamento, não tinham onde armazenar, jogavam em qualquer lugar. Havia um desperdício também, porque como não havia onde armazenar, jogava-se muita água fora. E a gente viu aí o cuidado. E o projeto terminou, foi cumprida a sua meta em Alagoas? A gente infelizmente, eu digo infelizmente porque a gente queria estar dar continuidade ao programa, mas o programa saiu da carteira do Ministério da Integração Nacional. Ele hoje está sendo operacionalizado pelo Ministério de Desenvolvimento Social. A Codevasf é uma empresa vinculada ao Ministério de Integração Nacional. Aí saiu da nossa carga. Mas acredito eu que o programa, para os demais do município, vai ter a sua continuidade. No MDS. Então. No MDS. E vocês estão fora, então, do projeto agora, por enquanto? Ou faz parte? Quem ficaria em Alagoas responsável por a aplicação desse projeto, então, se ele tiver continuidade? Hoje, pela cisterna de polietileno, eu ainda não sei, mas a de cimento, aquela de placa, é o Ministério do Desenvolvimento Social, através de um convênio que tem com a Secretaria de Agricultura do Estado de Alagoas. Através da Secretaria do Estado? Do Estado. Então, eles vão dar andamento. Bom... A gente no próximo bloco vai conversar com você, com o Luciano aqui, Chagas, que é superintendente da Codevasf. Vamos conversar sobre peixamento e também sobre o aterro sanitário, o primeiro aterro sanitário consorciado com municípios do estado de Alagoas. Né? Lembrando que a gente está gravando aqui no Arapiraca Garden Shopping, né? Aqui em Arapiraca, na capital alagoana do Agreste. Daqui a pouco, no próximo intervalo, a gente conversa sobre peixamento e sobre o aterro sanitário. Vocês conhecem a dengue? Sim, senhor! Sabe quem ela mata? Sim, senhor! Sabe como combatê-la? Não deixar água parada, senhor! Estudantes, agentes de saúde, donas de casa. Arapiraca está formando um grande exército no combate ao Aedes aegypti. A prefeitura tem trabalhado todos os dias para o combate do mosquito que transmite a dengue, chikungunya e zika. Faça você também a sua parte. Prefeitura de Arapiraca, na guerra contra o Aedes aegypti. O Consórcio Intermunicipal de Gerenciamento de Iluminação Pública, SIGIP, surgiu da necessidade que os municípios alagoanos têm em gerir a iluminação pública, bem como ter controle sobre o consumo de energia elétrica nos prédios públicos pertencentes aos municípios.
No Sigipe, os municípios consorciados encontram suporte técnico, equipamentos, consultoria e capacitação para atender às suas necessidades. O Sigipe ampliou também seu leque de ações e hoje realiza também consultas nos serviços de água e esgoto. Sigipe. Eficiência é a nossa meta. Tem coisa na vida que a gente nunca esquece. Como aquele café quentinho pela manhã. O abraço apertado daquele velho amigo. A criançada brincando no final da tarde. O cuscuz maravilhoso que a gente sempre quer mais. O nascimento do terceiro filho, celebrado igualzinho ao primeiro. Aquele bolo quentinho e delicioso para comemorar a formatura da sua filha. É difícil esquecer desses bons momentos. Mais difícil ainda é esquecer os sabores que marcaram esses bons momentos. Coringa, forte como o povo nordestino. Desmoto Honda, a sua revenda autorizada no Agreste, com lojas em Arapiraca, Palmeira dos Índios, Penedo e Santana do Ipanema. A Desmoto tem todos os modelos Honda e ainda os melhores preços e formas de pagamento. Na Desmoto Honda, você tem atendimento personalizado e com toda assistência técnica qualificada. Na Desmoto Honda, você encontra ainda uma boutique especial com equipamentos e peças para a sua Honda. Desmoto Honda, a sua revenda Honda autorizada no Agreste. Telefone 3522-9500. Ou pelo e-mail www.desmotoronda.com.br. Venha pra cá. O Hospital Nossa Senhora do Bom Conselho, conhecido como Hospital Regional, é referência no atendimento médico no Agreste, com 50 anos prestando bons serviços à população. Com mais de 500 colaboradores especializados, clínica cirúrgica, clínica médica, pediatria e obstetrícia. O hospital conta com 5 salas cirúrgicas e UTI neonatal. Hospital Regional de Arapiraca, uma entidade filantrópica a serviço de sua saúde. Rua São Francisco 154, Centro de Arapiraca. Fone 3522-1797. Hotel Sol Nascente, a melhor opção de hospedagem no Agreste Alagoano. Aqui você encontra um oásis para descansar e repor suas energias. O Hotel Sol Nascente possui apartamentos confortáveis, sauna, ampla piscina, bar, lanchonete e academia, além de um auditório para 150 pessoas. O Hotel Sol Nascente oferece ainda um delicioso café da manhã regional. Hotel Sol Nascente, conforto e segurança em Arapiraca. Mar Azul, coqueiros balançando ao vento e uma linda pousada com piscina e café da manhã delicioso. Apartamentos confortáveis, além de suítes master com tudo que você tem direito. Assim, é a Umaitá Pousada, localizada em Japaratinga, no povoado de Barreiras do Boqueirão. Um paraíso! Umaitá Pousada oferece também aos hóspedes um cardápio diferenciado, além de drinks especiais. Umaitá Pousada, a melhor parte da viagem. Reservas 3297-1378 e 8878-5744. Ou pelo e-mail umaitá@umaitapousada.com.br. Alagoas não é só praia. Nosso sertão tem lugares lindíssimos e opções confortáveis de hospedagem. A agência de turismo Pioneiro é a única especializada nos roteiros de nosso sertão. Venha conhecer os cânions do Rio São Francisco, sítios arqueológicos, museus do sertão, o Mirante do Talhado, usina de Anjinguinho, show da natureza e as cidades de Piranhas, Água Branca, Paulo Afonso e Delmiro Gouveia. Agência de viagens, o Pioneiro. Uma história bem presente. Telefone 8884-4223 e 99196060. Imagine viver num bairro onde tudo está pertinho. A escola das crianças, o seu trabalho, o lazer da família. E tudo isso às margens de um belo lago. Venha viver num lugar assim. Perucaba, bairro planejado. Conheça o Jardim Perucaba. Ruas largas, seguras, muitas opções de diversão para toda a família. Jardim Perucaba, toda a infraestrutura de um bairro planejado por um preço que cabe no seu bolso. Jardim Perucaba, esse é para você. Vendas, Carlos Gomes. Soares Nobre.
Pousada Coqueiro Verde, a extensão de sua casa em uma das praias mais lindas do Brasil, Japaratinga. Na Pousada Coqueiro Verde, os apartamentos ficam de frente para a praia, alguns com piscina de hidromassagem para você esquecer o estresse. O café da manhã traz no cardápio a regionalidade. A Pousada Coqueiro Verde fica no centro de Japaratinga, com tudo pertinho, onde você pode passear pelas praias e ruas da tranquila Japaratinga. Pousada Coqueiro Verde, a sua praia dos encantos. Faça já sua reserva pelo telefone 3297-1447. E-mail reservas@pousadacoqueiroverde.com. Morar perto de grandes belezas naturais é o sonho de muitos. E isso você vê aqui. A Reserva São Michel é um loteamento de alto padrão, onde sustentabilidade, lazer e estilo andam sempre juntos. Reserva São Michel. CEUNE. Há 15 anos, seu futuro começa aqui. Venha para a faculdade que tem uma completa estrutura física e acadêmica e o melhor corpo docente do estado. Na CEUNE você encontrará as maiores oportunidades para construir um futuro de sucesso. Concursos que você conhece e aprova: Direito, Enfermagem, Ciências Contábeis e Administração. Faculdade CEUNE. Há 15 anos, seu futuro começa aqui. E voltamos nesse intervalo conversando ainda com o superintendente da Codevasf em Alagoas, Dr. Luciano Chagas. Dessa vez a gente vai bater um papo agora sobre peixamento. O que é o peixamento e vocês trazem tanto peixe da onde, na verdade, para colocar em vários lugares do estado? Bem, a nossa área de atuação, dentro dessa área de atuação dos 50 municípios, nós somos demandados através de associações, de federações, de colônias de pescadores, para peixamentos, às vezes em datas festivas, como a Festa de Bom Jesus, mas também para fazer o povoamento, né, desses açudes e barragens que nós temos dentro do estado de Alagoas. E esse peixe, ele vem do nosso Centro de Pesquisa de Recursos Pesqueiros, localizado em Porto Real do Colégio, o Seraco. Lá a gente produz cerca de 7 milhões de alevinos ano, né? Nós fazemos essa distribuição. Nós temos 35 profissionais, entre técnicos e zootecnistas, agrônomos, engenheiros de pesca, profissionais do operacional, onde a gente desenvolve esse trabalho. Fabricamos lá, né, podemos dizer, a fabricação do nosso peixe, do alevino, lá no centro, e trazemos para fazer esse peixamento quando solicitado através das prefeituras municipais e através das associações e de sindicatos de colônias de pescadores. Esses alevinos, que tipo de alevinos vocês cultivam, vocês procriam lá? Nós temos várias espécies, né? Temos a matrixã, temos o tambaqui, nós temos o curimatã e a gente faz... A tilápia. A gente faz esse peixamento, colocamos também à disposição, e quando vem emendas parlamentares ou destaques orçamentários para implementos, como é o caso de agora, a gente recebeu e doamos para a Federação dos Pescadores do Estado de Alagoas. Fizemos a doação de 49 embarcações, né, com motores, com caixas térmicas, e dando a infraestrutura a todas essas colônias para que eles possam desenvolver sua atividade e que eles possam comercializar e ser mais uma fonte de renda para o desenvolvimento das suas famílias. Vocês trabalham também na questão da pesca no São Francisco, do bairro São Francisco. Sim. Daqui até Piranhas, essa área de atuação todinha nas colônias de pescadores? Sim, essas colônias elas recebem um aporte e cursos de capacitação. Nós aportamos alguns equipamentos para essas colônias, alguns tanques-redes. A gente faz a doação desses equipamentos para trazer, para que esse pessoal, treinamentos, para que eles possam fazer um produto diferenciado para conseguir introduzir no mercado de Alagoas e nos mercados das regiões vizinhas. Assim, o peixe hoje em Alagoas, na área de atuação da Codevasf, como é que está a produção de peixe? Ela está muito desenvolvida, precisa melhorar, precisa de uma indústria? Recentemente nós tivemos a Feira do Peixe, que foi feita pelo governo do estado de Alagoas através da Secretaria de Agricultura, e foi um sucesso.
Então a gente vê que o nosso trabalho está tendo uma resposta, porque lá foi comercializado centenas e centenas de quilos de peixes que foram produzidos no nosso centro, também produzidos no centro de piscicultura do estado, e nós conseguimos levar esse peixe para a população e comercializar. Foi a feira Peixe Vivo, né? Que foi lá na pecuária, em Maceió, né? Foi um sucesso. Esse peixe foi todo cultivado, criado dentro de tanque rede da Codevasf ou de produtores da região? De produtores e também de produtores que foram aportados através de recursos pela Codevasf. Me diga o seguinte, esse peixe, ele tem comercialização boa no estado, precisa de uma indústria? Teria como uma indústria vir para comprar esse peixe e até, vamos dizer, beneficiá-lo? Olha, a cadeia produtiva da piscicultura hoje está recebendo um incremento muito grande. A federação, através da sua presidenta Eliane, ela está trazendo vários cursos de capacitação. Eliane é presidente da Federação de Pescadores. Pescadores. Também trazendo empresas que têm interesse de fazer um corte diferenciado no filé de tilápia. Tem associações muito organizadas hoje já fazendo esses cortes, né? Essa comercialização. Tem a merenda escolar, que através da agricultura familiar, hoje todos os municípios e prefeituras, eles têm que comprar da agricultura familiar 30% dos recursos que vêm para a merenda escolar, tem que ser adquirido da agricultura familiar. Então, já está havendo essa negociação por parte dos prefeitos de diversos municípios do estado e comercializando e comprando esse produto que é produzido através das colônias de pescadores do estado de Alagoas. Mas agora, vamos por exemplo, se uma indústria quiser vir para Alagoas para comprar o produto e beneficiá-lo, temos uma produção com a demanda para atender? Eu acredito que sim. A federação ela está organizada, muito organizada, as colônias de pescadores também, e pela comercialização que foi feita na Feira do Peixe Vivo, que foi um sucesso, volto assim a dizer, a gente vê hoje que se tiver um grupo de empresários interessados, como já tem, já tivemos a visita do secretário de Agricultura, Dr. Álvaro Vasconcelos, ele conseguiu já trazer investidores que estão fazendo estudos para investir no estado de Alagoas, no ramo da piscicultura também. Então, que há a possibilidade de vir uma indústria para comprar esse pescado produzido pela agricultura familiar e beneficiá-lo. Isso é bom, geração de emprego e renda. Luciano, nós vamos conversar agora com você sobre a questão do aterro sanitário, que é uma obra inédita no estado de Alagoas, talvez até no Nordeste. É o primeiro aterro sanitário que funciona em sistema consorciado de municípios. Me fala um pouco dessa obra, da importância dela e como foi esse desafio para a Codevasf. Pronto, com a introdução da Política Nacional de Resíduos Sólidos, né, pela Lei 12.305/2010, o Estado de Alagoas, em 2011, ele, no Plano Nacional de Resíduos Sólidos, ele implementou uns consórcios, e no caso específico do SIGRES, que é o Consórcio Intermunicipal de Gestão de Resíduos Sólidos da cidade de Olho d'Água das Flores e região vizinha, ele implementou um consórcio que incluiu diversos municípios do estado. São 15 municípios ou 16? 15 municípios. 15 municípios que estão ali consorciados. A bacia leiteira e o sertão de Alagoas estão consorciados. O que é o consórcio e para que serve? Foi introduzido por conta da Política Nacional de Resíduos Sólidos que todo município deveria ter o seu aterro sanitário para acabar com os lixões. Mas como é uma obra de engenharia que requer área e requer um estudo mais aprofundado, se resolveu fazer através de consórcios públicos, né? E esses municípios da bacia leiteira do sertão, eles se juntaram, formaram o SIGRES e com aporte de recursos na ordem de mais de 3 milhões de reais da Codevasf, a gente implantou o aterro sanitário em Olho d'Água das Flores, que a gente deve estar inaugurando agora no mês de junho, né? Já estamos com toda a parte de infraestrutura pronta, 95% de toda a obra pronta. Estávamos esperando a licença por parte do IMA, mas a licença já saiu. O gestor do consórcio, o presidente do consórcio, que é o prefeito de Monteirópolis, o prefeito Elmo, está dando toda a porta, toda a ajuda. E a gente, se Deus quiser, a gente deve estar inaugurando essa grande obra que vai evitar que os municípios continuem com aqueles lixões. Que é terrível, né? Que é terrível, que são nas beiras das pistas, né?
É um aterro controlado, é um aterro onde tem... Isso vai beneficiar o São Francisco, né? Isso vai beneficiar o São Francisco. Que muita gente às vezes pergunta, beneficiar o São Francisco como? Os lixões, muitas vezes, em alguns municípios, era localizado próximo a algumas nascentes, próximo a alguns... Jogado até no leito de afluentes, né? Muito jogado ali no lixo. De afluentes do Rio São Francisco. E com o Programa Nacional de Revitalização da Bacia Hidrográfica do São Francisco, através da Codevas, a gente conseguiu aportar esse recurso e implantar esse aterro sanitário, que é o primeiro de Alagoas. Eu tive conhecimento que é um dos primeiros do Nordeste, parece que Recife tem um também, mas o que mais beneficia é a questão ambiental, né? A questão social também, que parece que o aterro vai desenvolver um trabalho de coleta seletiva, né? Vocês estão nesse projeto? Estamos, a gente, dentro do projeto, a gente tinha cursos e tem cursos de capacitação para mostrar o que é a coleta seletiva. Nós temos outros parceiros que são as prefeituras municipais, as secretarias municipais de meio ambiente, o próprio IME é um parceiro forte. A gente, lá o aterro sanitário de Olho d'Água das Flores, ele tem todo um local onde vai ser feito uma triagem desse... Qual é a área, sabe dizer, a área? 20 hectares. 20 hectares, né? 20 hectares. E a capacidade de receber 60 toneladas dia. De lixo advindo desses municípios, né? Mas a nossa capacidade, a área útil desse... A vida útil. A vida útil desse aterro é de 20 anos. 20 anos. E ele tem projeto para ampliação ainda? Existe. Um crescimento da cidade, da demanda? Para a construção de novas células, existe área suficiente dentro do aterro. E já existe também um compromisso por parte dos municípios onde está instalado, que é Olho d'Água das Flores e Olivença, se necessitar de novas áreas, eles... Estão dispostos a ampliar. E isso requer uma estrutura muito grande de funcionamento, muita gente trabalhando. Como é que funciona o aterro? Como é que vai funcionar o aterro? A gestão do aterro vai ser por conta do CIGRES, né? que é o consórcio propriamente dito. E eles têm uma gestão administrativa muito boa. Eles têm. Atualmente eu não sei quantos profissionais vão estar envolvidos nesse trabalho. Mas você tem uma ideia mais ou menos de quantos funcionários trabalham lá, ou mesmo na região ali, vai movimentar muito também com a questão da coleta seletiva do lixo. Quando a gente pega 15 municípios, 13 a 15 municípios consorciados, que vão levar esse lixo para o aterro, e a gente vê que vai envolver um grande número de profissionais, né, para coleta, tanto para a coleta do lixo bruto, como para a coleta seletiva também. Para encerrar, Luciano, quem não for aderir ao consórcio, como é que fica a situação? Porque ali está dizendo que os lixões têm que acabar, né? Os lixões, pela lei nacional, de Plano Nacional de Resíduos Sólidos, ele deu um prazo até 2014, esse prazo se expirou. As prefeituras foram notificadas, algumas prefeituras, mas o governo, vendo a dificuldade que é de consorciar, de conseguir área, de formular o projeto, de colocar em execução, agora prorrogou até 2018. Então, acredito eu que a partir de 2018, os órgãos ambientais, eles vão começar uma atuação mais eficaz, mais profunda, mais eficiente para aquele município que não aderir ao consórcio e não acabe com seus lixões ou façam o lixão de uma maneira mais controlada. Então agora o prefeito tem que correr atrás agora, né? Para não ser indiciado em crime ambiental, que é inafiançável. Que é inafiançável, e também as multas são pesadas. Pesadas, e me parece que é pessoal, não é para a prefeitura, é para o ente, né? Para a pessoa física, né? Sim, prefeito. Também. Muito, muito sério isso, a situação, então, né? Então, mas acredito eu, com essa construção agora do aterro sanitário lá de Olho d'Água das Flores, através do consórcio, através do CIGRES, vai mexer com os outros prefeitos, e os outros consórcios também vão começar a andar. Exemplo daqui de Arapiraca, do Penedo Cone Sul, que você estava falando agora. Né? Eu acredito que esses aterros também vão começar a deslanchar. O Rio São Francisco vai agradecer, o meio ambiente também, né? O meio ambiente também. Luciano, a nossa conversa de hoje terminou, estamos gravando aqui, eu volto a dizer, no Arapiraca Garden Shop, e as palavras finais ficam para você. Eu quero agradecer a você esse espaço e dizer que a Codevas é uma empresa de desenvolvimento, é uma empresa que tem uma equipe técnica muito boa, é uma empresa que pode ser demandada através das prefeituras, através das associações. A gente trabalha desde a inclusão produtiva, trazendo incentivos na área agrícola, como a apicultura, bovinocultura de leite,
implementação de projetos agrícolas, como a doação de equipamentos agrícolas. Então a gente está lá de portas abertas para receber essa demanda e ver aquilo que for possível para o desenvolvimento do estado de Alagoas. A Codevasf está disposta a levantar essa bandeira e desenvolver o nosso estado na área de atuação. E também muito preocupada hoje com a revitalização do Rio São Francisco, que o nosso rio precisa desse aporte, desses recursos. A gente tem projetos na área do esgotamento sanitário, estamos realizando em vários municípios para evitar que essa água poluída chegue diretamente ao rio. Então vai passar por estações de tratamento. E dizer que a gente está à disposição da sociedade e do povo de Alagoas. Bom, a gente fica por aqui, mas promete ainda trazer você de volta para a gente continuar conversando justamente com esse tema, a questão do esgotamento sanitário, que é um projeto muito importante, e o tema Rio São Francisco hoje está em pauta, né? Graças à novela que está aí, das 8, levantando a questão do São Francisco, e todo mundo está preocupado com esse rio maravilhoso que é o Velho Chico. A gente fica por aqui e volta na próxima semana.